Que legal, que legal. Tira, tira aí, tira aí. Ok, presidente. Muito obrigado, presidente. Amanda, estou muito feliz de estar aqui. À tarde me encontro com o Bush. Amanhã tem um evento nosso, que seria em Nova York, mas lamentavelmente com o prefeito não me quis lá. Tá? E estamos sendo muito bem recebidos aqui. E o objetivo nosso da viagem será alcançado, aprofundar cada vez mais os laços de amizade e também de cooperação comercial com esse país que eu sempre amei desde a minha infância. E é um prazer vê-los aqui e também ter quase 90% dos votos de vocês. Muito obrigado pela confiança. Se Deus quiser... Vamos arrumar, está bastante desarrumado, tem muito trabalho pela frente, mas se Deus quiser, nós vamos cumprir essa missão aí, ok? Vou voltar para você. Me leva sozinho, presidente. Tá, obrigado, presidente. Tá, obrigado. Valeu, pessoal, obrigado aí. Valeu, obrigado, pessoal. Obrigado. Protesto pode haver em qualquer local, não tem problema, mas não pode um chefe de executivo municipal organizar uma ação contra uma autoridade, né, que representa a oitava economia do mundo. E não é isso que pensa a maioria do povo americano, não é isso que pensa a maioria dos nova-iorquinos também. Também amo Nova York, pretendo, com esse prefeito deixá-lo ao poder, que vai deixar brevemente, conhecer essa cidade, que foi um sonho meu, e tenho certeza que... A minha ida lá, enquanto presidente da República, ajudará, como disse há pouco, a reforçar nossos laços de amizade e comerciais também. Uma última pergunta. No Brasil está tendo protestos relacionados à educação. O que o senhor tem para falar para esses estudantes que estão protestando por cortes na educação? Não existe corte. Nós temos um problema que eu peguei um Brasil destruído economicamente também. Então as arrecadações... não era aquela prevista no quem fez o orçamento para o corrente ano, e se não houver contingenciamento, eu simplesmente entro de encontro, né, à lei de responsabilidade fiscal. Então, se bem, não tem dinheiro, é o que qualquer um faz, né? Não tem, tem que contingenciar. Agora, gostaria que nada fosse contingenciado, gostaria, em especial a educação. Agora, a educação também... está deixando muito a desejar no Brasil. Você pega as provas do PISA, que eu peguei agora, de 3 em 3 anos, de 2000 para cá, cada vez mais ladeira abaixo. A garotada com 15 anos de idade na nona série, 70% não sabe a regra de três simples. Qual o futuro dessas pessoas? Falam que falta, estão desempregados 14 milhões. Sim, parte deles não tem qualquer qualificação, porque esse cuidado não teve nas administrações do PT, ao longo de 13 anos. E como que o senhor vê esses protestos lá no Brasil? É natural, é natural. Agora, a maioria ali é militante. Militante, não tem nada na cabeça. Perguntar 7x8 para ele, não sabe. Perguntar a fórmula da água, não sabe nada. São uns idiotas úteis, uns imbecis que estão sendo usados como massa de manobra de uma minoria espertalhona que compõe o núcleo de muitas universidades federais do Brasil. Obrigado, presidente. Obrigado.